Eu estou enchendo se pode aqui legal. Aqui é um boss. Ele não faz nada, só que ele fica invocando bichinho, que é muito chato, hein? Acho que é toda hora esses bichinhos voltando nele. Meu Deus. Se eu tomar um empurrão desse e tomar um hit enquanto eu tô caído no chão, eu vou ficar muito puto, hein? Esse jogo aqui ele tem uns bagulho que alguns dos boys, não sei se é todos, alguns dos boys eles. Alguns dos boys quando você mata eles, ele. O jogo. O mapa do jogo muda, tipo, muda inimigo, muda cenário, muda personagem. Tipo, morrendo ou coisa assim, se transformando.